Vocês que têm um bloco de válvula de 8 milímetros e quer fazer o barulhinho do lado de fora do carro. Vou passar uma dica de como eu fiz. Essas mangueira preta é o que vai para as bolsas. E essas azuis é da saída de válvulas que abaixa o carro, aonde faz aquele barulho. Eu fiz assim, ó. Como meu bloco de válvula é de 8 milímetros. Do bloco até essa emenda aqui é de 8 milímetros e aqui nessa saída aqui é de meia polegada. Se fazer de 8 milímetros, a mangueira até lá embaixo do carro vai ficar parecendo barulho de pneu furado. Então eu fiz assim, ó. Da saída do bloco até a emenda é de 8. Depois da emenda aqui para cá é de meia polegada. Daí a mangueira é um pouco mais grossa. Assim o barulho fica mais da hora. Sai do bloco e vai até a emenda, e da emenda vai até lá embaixo do carro. Eu enrolei aqui para não ficar aquele monte de mangueira solta. Até que ficou mais ou menos a gambiarra. A mão da gambiarra chega a tremer. Mas o barulho fica da hora. Só não vou fazer agora porque está desmontado, estou fazendo manutenção, mas pode fazer em que fica legal. Assim que eu montar eu mostro. Agora pro lado de fora, do jeito que eu mostrei lá fazendo, aquela funçãozinha lá das mangueiras pro lado de fora. Então se for colocar de 8 milímetros, vai ficar parecendo o pneu furando. Aqui está de meia polegada. No vídeo não vai dar para escutar muito bem. Mas fica bem alto, bem da hora.